A Polícia Federal se juntou à Europol, a Polícia Europeia, e montou a maior operação do ano contra uma organização de narcotráfico. Bens no valor de 500 milhões de reais foram sequestrados. Por trás dessa organização estava um brasileiro radicado na Europa que escapou dos policiais na última hora. O Jornal da Record mostra quem é e onde vivia o chamado magnata da cocaína, um dos homens mais procurados do mundo. Marbella, sul da Espanha. Um luxuoso balneário. Ponto de encontro de ricos e famosos de todo o mundo. Aqui vivia este homem que se identificava como holandês Paul Wolter, um importador de frutos do mar. Você vai ver que ele é, na verdade, um brasileiro radicado na Europa. E um dos criminosos mais procurados do mundo. Como Paul Wolter, ele vivia nesta confortável mansão de 12 milhões de reais. Voava de avião particular pela Europa. Era muito discreto. Os seus segredos eram bem escondidos. Até o dia em que se hospedou com a namorada nesta clínica de emagrecimento, onde circula a elite europeia. Homens como o das forças policiais da Espanha invadiram a clínica e, para espanto geral, levaram preso Paul Wolter. A acusação? Tráfico internacional de 1.700 quilos de cocaína no rebocador Titã III, numa associação com traficantes da Galícia, como o Charlini, conhecidos na Espanha toda. Com advogados pagos a peso de ouro, ele conseguiu álibis falsos em Portugal. Pagou parte de uma fiança de mais de 300 milhões de reais e foi solto. A defesa ainda apresentou uma certidão de óbito por Covid e outra de cremação. Afinal, mortos não vão a julgamento. Mas documentos com fotos e digitais enviados à Espanha pelas autoridades brasileiras revelaram que Wolter, na verdade, era o brasileiro Sérgio Roberto de Carvalho, de 62 anos, um dos traficantes mais procurados do mundo, responsável por introduzir na Europa 45 toneladas de cocaína por ano e movimentar mais de 1 bilhão de reais. Para as autoridades, ele está bem vivo e é procurado pela Interpol. O grande líder da organização criminosa, ele era, na verdade, um negociador, tanto com quem produzia cocaína quanto com quem comprava. E, ademais, ele tinha vida na Europa. Ele usava passaportes e documentos falsos, justamente para poder se movimentar pelos países europeus e negociar com várias organizações criminosas. Sérgio de Carvalho faturou alto com o aumento do consumo de cocaína na Europa e da oferta dos produtores andinos. A participação brasileira no negócio saltou, como mostram as apreensões da droga vinda do Brasil em dois portos mais visados da Europa. Mas um golpe atingiu o conglomerado do crime. No fim de novembro deste ano, uma mega operação conjunta da Polícia Federal e da Europol prendeu homens da organização de Carvalho no Brasil, países da Europa e Oriente Médio. Com a prisão e as buscas realizadas, nós chegamos a um patrimônio de quase 500 milhões de reais somente nessa fase da operação. Ao ponto de nós encontrarmos no porta-malas de uma van 12 milhões aproximados de euros, a mais de 70 milhões de reais. O dinheiro pertencia a Carvalho e foi encontrado em Portugal. Aliás, Portugal foi o último país onde ele teria sido visto antes de desaparecer. O fio da meada da história desse brasileiro a gente encontra em Mato Grosso do Sul.
Sérgio Roberto de Carvalho é ex-major da Polícia Militar daqui de Mato Grosso do Sul. Atuou como policial no estado por 16 anos, até se aposentar legalmente em 1996. Um ano depois de deixar a corporação, Major Carvalho, como ficou conhecido, foi preso pela primeira vez por envolvimento com o tráfico de drogas. Em 2018, Major Carvalho foi expulso da PM por decisão judicial. Depois de cumprir pena por tráfico, voltou ao Banco dos Réus por envolvimento em jogos de azar. Após várias prisões e processos no Brasil, ele se lançou numa empreitada maior do crime organizado internacional. A operação contra a organização de Carvalho conseguiu mandados de arresto para 37 aeronaves. São elas que trazem o grosso da cocaína através da fronteira brasileira. Em Mato Grosso do Sul, o tráfego é tão intenso que acidentes se tornaram rotineiros. Este helicóptero foi encontrado queimado no interior do estado. Grandes peças ficaram retorcidas. A aeronave voava a serviço do tráfico de cocaína. Voos excessivamente longos e frequentes aumentam os acidentes. Este avião caiu por falta de combustível, mas tinha uma bomba clandestina para abastecimento em voo. Esta delegada, que trabalha há 5 anos na repressão de crimes aeronáuticos, explica que o investimento do crime organizado é alto em toda a infraestrutura aérea. A divisão responsável pela logística vem recrutando muitos pilotos. São pessoas bastante articuladas, que se utilizam também de várias vertentes criminosas. Uma grande estrutura, há um investimento gigantesco, tanto financeiro como de logística, para que todo esse crime aconteça.